Gente, olha esse presente lindo que a galeria me deu. Ontem foi meu penúltimo dia de gravação. Eu fiz foto com eles até 6:30 da manhã. E eles me deram esse porta-retrato que tá passando um monte de foto que eu não vou mostrar porque vai ser spoiler demais, mas eu amei! E aí, babies? Olha, eu fiquei sumindo o dia porque eu tirei foto até 6:30 da manhã e dormi bastante. E hoje é o dia das Isabenáticas, então eu tentei passar no máximo que deu nos fã-clubes. Vou continuar passando. Agora eu tô aqui toda arrumada, que eu tenho compromisso. Mas eu vou continuar passando nos FCs de vocês. Agradecer pelo carinho. Hoje é uma data muito especial, porque vocês são muito importantes pra mim. E a gente tá crescendo cada vez mais. Tem mais pessoas me acompanhando. E pessoas que estão desde o começo da minha carreira ainda estão aqui, eu valorizo muito todos vocês, então, obrigada, feliz dia das Isabenáticas. Da casual de luxo, do chique confortável, do estilo tchutchuco, rei lacoste, indomável. Moda casual de luxo, do chique confortável. Esse vidro aqui deixa bonitinho. Olha lá. Vai, cara bonito. Já tava fazendo. Putz. Ah, isso aqui tocou o cérebro. Ainda bem que eu não uso ele. Eu tô sentindo cheiro de batata frita. Você tá sentindo cheiro de batata frita? Batata frita. Não fala nada não, mas eles acabamos de fazer uma revolução aqui. O jantar ainda não tava liberado, só que a gente achou que tava. Então a gente veio e pegou as coisas do jantar. E agora tá uma fila pra janta, sendo que a janta ia ser liberada só daqui a tipo 20 minutos. Você quer mesmo saber? Cara, o melhor amigo do filme pra eu levar pro carnaval, de fato, seria o Alan. Porque, aí, eu ia gastar muito a onda no carnaval com o Alan, tá? Papo reto. Aí, a Lara é tão braba que ela adotou todo mundo do elenco como filho. Fala. Ai, meus filhos queridos, lindos, maravilhosos. A Júlia, que tem 16. Eu sou a mais velha e a mais nova é a Júlia. Segundo as minhas pesquisas aqui, ó. O Xande, sem dúvidas. Concorda, Luca? É o Xande? Sim. É verdade. Principal influenciador, graças a Deus. Botei música de qualidade na cabeça de geral.
A gente veio a passeio hoje. Hoje foi pura resenha. Era meu livro favorito quando eu tinha 12, 13 anos. Eu li, tipo, todos. Eu era viciada. Eu li Minha Vida Fora de Série. Eu li o filme tudo. Favorito. Esse aqui? Com a Marta do marketing, que ela é a melhor pessoa pra responder isso. Vai, claro. Nunca para. Ok? Valeu, filme! Ah, esse aqui tocou o cérebro. Ainda bem que eu não uso ele. Da casual de luz, do chique confortável, do estilo tchutchuco, rei lacoste, indomável. Da casual de luz, do chique confortável, do estilo tchutchuco, rei lacoste. Ok? Valeu, filme! Gente, vim aqui falar com vocês. Olha como é que eu tô, gente. Chorando. É, eu tive que voltar pra BH ontem, então eu não tô acompanhando as filmagens hoje. Aliás, tô acompanhando aqui no meu computador, não tô acompanhando ao vivo, mas eu já tava um mês no Rio, minha viagem já tava marcada de volta, e até tentei ficar mais um dia, mas realmente não deu. Mabel já tava ficando doente, eu já não tinha mais nem roupa, as filmagens acabaram atrasando uns dias do que tinha sido programado. Mas eu tô acompanhando aqui no computador e tá tudo lindo, gente. O último dia, eu tô muito emotiva. Quinta-feira lá, que foi meu último dia, eu chorei muito. E eu vou postar pra vocês algumas fotos que estão me mandando, né? E realmente tô acompanhando aqui as cenas todas no computador, que nem eu fazia lá. E tá tudo incrível. Esse filme pra mim, assim, é mais do que um sonho realizado. É tudo que eu quis pra ele, sabe, desde o começo. Eu tava tão envolvida, assim, de escolher elenco, de escrever roteiro. Vocês vão ver quando sair, gente. É o livro ali na tela, sabe? É realmente, assim, é tudo que eu sonhava pra um filme meu aconteceu. Eu tenho que agradecer algumas pessoas, sabe? Primeiro o Rodrigo, da Panorâmica, que tá comigo nesse projeto há anos e entendeu que eu realmente queria que esse filme fosse especial, que fosse igual ao livro, por mim e pelas minhas leitoras, pelos meus leitores. O Pedro, diretor, nem sei o que falar dele, que assim, abraçou o livro, entrou no universo da Fanny como ninguém entraria e topou fazer o livro, assim, literalmente, né? Só transpôs pra tela. Tenho que agradecer também todo o elenco, que eles realmente viraram meus personagens, sabe? É, desde a aparência, o jeito e tudo, eles se entregaram e se envolveram entre eles também. Parecia realmente que era a turma da Fanny ali na minha frente, sabe? Todo mundo assim, eu até brinquei uma vez, parece que eu já conhecia e escrevi o livro pensando neles, sabe? De tão parecido com meus personagens. Toda a equipe do filme também. Vocês não têm noção do carinho, gente, que foi no set, todo mundo. Desde assim... Ai, eu não posso falar nome, senão eu vou acabar esquecendo alguém e vai ser ruim. Mas todo mundo muito envolvido. Maquiadoras, cabeleireira, figurinistas,
moça que limpava a bandeja do refeitório. Todo mundo, gente, muito imerso, sabe? E com carinho com todo mundo. Parecia que todo mundo estava feliz de estar ali. Então, realmente, foi assim... Foi um ambiente muito bom, incrível, mágico mesmo. E queria agradecer também o pessoal da Galeria Distribuidora, né, por terem aceitado fazer esse filme tão fiel como está, de terem acreditado nesse projeto, né, comprado essa ideia junto comigo e terem se envolvido tanto. Bom, gente, vou voltar aqui, estava no intervalo e vai começar de novo as filmagens, vou continuar acompanhando. Mais tarde eu volto para falar com vocês... Ou não, vamos ver como é que eu vou estar. E é isso, em breve, nos cinemas, fazendo meu filme, O Filme. Vocês não perdem por esperar. Tá lindo. Hoje é só um rímel transparente, né? Com certeza. Só pra dar aquela valorizada na beleza natural, né? Nada de rebocão. Eu amo ter a Marcia fazendo massagem. Só massagem, não passa nada. É um vídeo. Tá linda. Tô feia, você tá maravilhosa. Cabelo. E é isso, o cabelo dela é maior que todo mundo aqui. Ninguém sabia. E todo mundo ficou, quem é você? Agora a gente vai comer. Só que a gente já comeu. A gente pediu um Burger King ali. Eu tô de roupãozinho. Olha a Marta. Eu vou muito roubar esses sapatos da Érica, porque eu amei. Você vai roubar o seu, Milena? É douradinho. Gostou? You made me run like I never run, try like I never tried, fight like I never fought, made me wanted. You made me run like I... Deu uma acabadinha de luz aqui, mas tá tudo certo, né? Certo. Tá tudo certo. Mas a Milena ficou meio emotiva. É, a Milena abraçou a gente, Milena nunca demonstra sentimentos, Milena. Falou, vamos aproveitar a chuva. Ai.